E sejam todos bem-vindos, galera, ao canal. E hoje aqui é The Farm Simulator 19, estamos iniciando o episódio 3 aqui da nossa segunda temporada aqui da nossa série aqui do mapa sul do Brasil. E galerinha, hoje temos aí com mais um vídeo top aqui da nossa série para vocês. E galera, também temos hoje aqui com o nosso especial de 40 mil inscritos, beleza? O nosso especial de 40 mil inscritos, que vai ser vídeos aí de 40 minutos, é claro, né? Em homenagem aos nossos 40 mil inscritos que a gente chegou. Então, galera, logo de cara aqui, quero agradecer a todos vocês inscritos aí por mais uma meta que a gente atingiu aí no nosso canal. Muito obrigado a todos vocês, primeiramente a Deus, é claro. E muito obrigado, galera, por estarem todos os dias aí fazendo parte aí da nossa história aí no YouTube, beleza? Começou em nada, né, praticamente. Começou com um sonho de criança, galera, tipo, com a vontade de se tornar youtuber e. Hoje em dia a gente tá chegando aí aos nossos 40 mil inscritos, galera, é muito gratificante. O início, né, todo mundo sabe, não foi fácil, não foi da noite pro dia que a gente chegou aqui, né? Todo mundo sabe aí que a gente começou, parou o canal, voltou o canal, parou o canal. E muitas vezes, muitos comentários colocaram nós pra baixo, né, dizendo que a gente não ia chegar onde... a nem aos 1.000 inscritos, né, e hoje a gente ia chegar aí aos 40 mil inscritos. Já é muito gratificante, beleza, galera? Então, muito obrigado a todos vocês inscritos. Espero que vocês curtam o nosso episódio de hoje, beleza? A gente vai colher o nosso trigo que a gente fertilizou aí no episódio de ontem, domingo, beleza? Então, é isso, galera. Hashtag 40k hoje, tá? E vamos lá, vamos em busca aí dos nossos 41 mil. Quem sabe até no final do mês a gente já não chega aí aos nossos 41 mil inscritos, né? Então, ó, muito, muito, muito obrigado mesmo a cada um de vocês inscritos. Que Deus continue abençoando vocês, a família de vocês. Que Deus continue dando saúde. E tudo de bom, galera, pra vocês, beleza? Pra vocês, pra família de vocês, né? E a família da gente é a base de tudo, né? Então, mais uma vez, muito obrigado, galera. Espero que vocês inscritos curtam aí o nosso episódio colhendo o nosso trigo, tranquilo? Então, vambora, gurizada. Vamos começar aqui. Primeira coisa, tem que tirar esse palete daqui de cima, galera. Esse palete aqui, ó, de fertilizante. Porque senão não vai dar pra gente trabalhar, né? Então vamos lá, vamos pegar o palete aqui. Deixar esse palete aqui assim, galera, beleza. Vambora, né? Eu tenho a caixinha de ferramentas aqui, ó. Que dá pra gente trabalhar, né? Colocar as tábuas em roda do caminhão de volta. Do caminhão não, né? Praticamente do nosso reboque aqui, né, Gorizão? Ué, de que jeito que é isso aqui? Será que é assim? Eu venho aqui, reativou, né? Ah, aqui, galera, agora sim, ó. M, beleza. Configurar. Capacidade 10.000, né? Beleza. Então vamos ativar aqui. Show de bola. Beleza. A gente tem a nossa maletinha aqui que vai ajudar muito aí, né? Será que tem lona, galera? Não tem lona, né? Não, pior que não. Achei que tinha lona. Então, beleza. Bom, vamos lá. Vamos dar um rezinho aqui. Nosso Maceizão, o 95X, né? Quero agradecer, galera, o apoio que vocês estão dando pra série, hein? A série voltou bombando. Você tá doido. Graças a vocês inscritos, né? Que curtiram aí o retorno da nossa série aqui do Sul do Brasil. Eu até tinha postado uma foto sábado, né? Pra vocês. Sábado não. Nem lembro que dia foi. Postei quinta-feira, eu acho. Eu nem lembro, galera. Postei aí na aba comunidade do canal, tranquilo. Sempre fiquem ligados, galera, que eu ando postando sempre lá na aba comunidade do canal, uma coisinha ou outra. Né, tipo, não coisas tipo, não todo dia, melhor dizendo, né? Cada 20 anos, mais ou menos, mas é isso aí. Bom, vamos lá. Ah, galera, me esqueci de abaixar o dinheiro. Ô, cabeça de vento, esses 50, esses 1 milhão e 58 não é nosso, tá, galera? É só o que a gente tem aí quando a gente comprou os maquinários, né? Beleza, eu quero dar uma arrumadinha aqui no solo. Uma suavizada, ó. Tá muito ruim o solo, galera. Beleza, agora ficou melhor. Tava ruim aqui, né, o pedacinho. Aí, ó, viu? Agora melhorou. Vambora.
Vamos lá, vamos começar a colher aqui o nosso trigo então. Ligou a plataforma. Partiu, gurizada. Ah, eu esqueci de aumentar a velocidade da nossa colhedeira aqui. Ela trabalha 6 por hora. Isso, livre. Vamos até onde que vem colhendo, hein? Até onde que vem, gurizada. E aí, galera, será qual que vai ser o nosso próximo. Não, o nosso primeiro caminhão aqui pra fazenda, hein? Eu tô assim na dúvida. Claro, a gente não vai comprar agora, né? A gente nem grana tem, então temos que realmente esperar aí pra. Ué? Por que que não colheu? Oxi, não entendi. Ah, eu acho que é por causa do barranco aqui, galera. A plataforma não tá arrastando no chão. Ela não quer colher, ó. Falei. Bom, vamos ter que colher ao contrário depois, né? Esse morrinho aqui é violento, gurizada. Vamos lá, piazada, vamos que vamos, né? Eu não sei se vocês vão curtir muito o vídeo aqui, o vídeo inteiro colhendo, galera. Por causa que, assim, aqui a gente não. Os serviços da nossa fazenda praticamente começaram agora, né? Então, não tem aquele. Vamos supor, como é que eu posso dizer para vocês, inscritos? Não tem tanto serviço assim, né? Tipo, os serviços mais básicos, né? Tipo, começar colhendo, plantando e tals, né? Então, acho que. Eu espero que vocês curtam, pelo menos, né? Talvez a gente já alugue um arado daqui a pouco e deixa o funcionário colhendo e a gente já vai preparando o campo, né? Pro vídeo não ficar o vídeo inteiro só colhendo. Podemos fazer isso, né? Não sei se. Né? Acho que vamos mesmo, galera. Vamos lá, vamos colher. Estamos colhendo este trigo. O trigo, muito trigo. Vamos fazer um pãozinho. Bom, pãozinho. Uma torrada, gurizada, essas horas. Eu vou dar até fome, hein? Pô, hoje preparem a pipoca, né, gurizada? Porque 40 minutos de vídeo, ai, coração, meus amigos. A nossa 855, se ela fosse a 10 km, galera. Claro, o certo é a gente colher a 6 por hora aí. Basear um pouco na vida real, né? Mas assim, acaba que a gente vai demorar 20 anos pra colher aqui, hein? Eu acho que. Vou dar uma mudada nisso aí, hein? Na próxima colheita, vamos ver. Eita, olha o Riazão deixando o fire aí, gurizada. Eu sou livre, tá dormindo. Ó, galera, ó, 5 por hora, hein? Será que vai subir? Olha só aí, ó. Nem diz aquele, pra descer tudo santo ajuda, pra subir foi de boas até, né? É, mas é fora que é a nossa 855. Hashtag pau na 855, por exemplo. Ih, ela não colheu também. Casado, eu acho que eu vou. Não. Eu ia colher diferente, mas eu olhei aqui, eu acho que não preciso. Vamos ver como é que tá aí o rendimento? É, o rendimento amarelinho, né? Pô, não é os melhores, mas tá bom. Vamos descarregar aqui já, pra gente dar uma olhada aí na qualidade do nosso trigo, hein? Primeira colheita que a gente tá fazendo. Então, tem que dar uma olhada aí. É, parece trigo, né, gurizada? Ai, ai, ai. A qualidade do trigo tá como? Tá boazinha até. Ó, a printzinha maneira aqui, hein? Capinha do nosso episódio aí. Esse mapa sul do Brasil é top, né, gurizada? Eu curto muito jogar aqui.
Para quem acompanhou a primeira temporada, né, sabe, a gente levou a série aí até o episódio 226, se eu não tô enganado. E essa aqui a gente pretende levar um pouco mais, galera, tipo uns 250 por aí, hein? Claro, se tudo der certo, né? Se vocês inscritos apoiarem a série chegar até lá. Galera, eu também quero pedir a vocês inscritos aí que se inscrevam lá no nosso segundo canal, né? No nosso segundo canal a gente tá trazendo vídeos aí todos os dias às 11 horas da manhã, né? Se você ainda não é inscrito lá, se inscreve lá, dá aquele apoio, aquela força moral lá pra nós. A gente tá aí em busca dos nossos 3 mil inscritos, a gente tava quase chegando nos 2, eu espero que a gente esteja... na verdade, vamos pros 3, né, galera? A gente não chegou, acho... No momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, a gente não chegou nos 2, né? Mas assim, quem sabe até o momento que vocês inscritos estejam assistindo esse vídeo, a gente já tenha chegado, né? Mas vamos lá, né? Vamos chegar os 2 aí, chegar os 3, lá no segundo canal também. Conto com o apoio de vocês, galera. Vocês inscritos aí que amam esse canal aqui, outro canal também é bom. A gente também está se esforçando lá todo dia trazer vídeo para vocês. Então, resumindo, praticamente vocês têm 3 vídeos por 4 vídeos, né? Meus por dia para vocês assistirem. É muita coisa, né? Você tá doido. É coragem vocês inscritos ficarem tanto tempo explicando minha voz. Ai, ai, ai. Galera, olha o combustível da nossa 855. Oxi. Bebe mais do que Opala essa... Essa colhedeira. Tá ficando maluco, hein? Eu vou bater nela, obrigado. Bater na máquina. Galera, eu tava lembrando aqui agora que eu olhei as árvores ali, essas árvores que tem aquelas pintinhas vermelhas, que são as árvores de manga. A gente nunca pode querer tirar elas do campo, beleza? Tipo, do campo, da beirada, das lavouras, nunca, galera. Por quê? Porque quem acompanhou a primeira série aí, né, a primeira temporada aqui do mapa, vocês viram, né, que... Foi por causa que a gente removeu uma árvore, né? Uma mangueira. Uma árvore de manga, melhor dizendo, né? Do mapa, né? E bugou o nosso save, né? Aí a gente não quis recomeçar de volta o save e tal. Então a gente tem que tentar evitar o máximo de tirar essas árvores do jogo, beleza? Do mapa aí. Tranquilo? Pra que a gente sempre tenha o mapa o mais leve possível, né? Porque qualquer coisa que tu mexer pode estar pesando o save, lagando e tal, né? Ó, tipo aqui, galera, ó, não larga, ó, tudo gravadaço, 60 FPS e tal. Então, vamos tentar sempre evitar comprar maquinários que a gente saiba que a textura é muito pesada e tudo mais, né? Pra que a série sempre seja boa, né? Você não lasca, né, gurizão? Você não complica. Assim que ela não colhe, né? A única plataforma não pega no chão, ó. Viu?
já não, já refuga, né, diz aquele, né? É que daí, convenhamos, né? Não pega a plataforma no chão, não tem como colher mesmo, né? Vamos descarregar de volta, galera. É que na verdade essa máquina aqui ela tá bugada, ela vai muito no graneleiro. Eu vou diminuir a capacidade do graneleiro dela, beleza? Ela vai quase 8 mil. É muita coisa, galera, pra uma máquina assim. Pequena, né? Tipo 3 mil litros aí, 2 mil litros. Comentem aí, galera. Beleza? Comente aí, quem quiser, é claro, mais ou menos quantos mil litros vocês acham que eu devo deixar a capacidade dela, tá? Vamos diminuir, é muito, 8 mil litros é muita coisa pra ela. Na verdade não é 8 mil litros, galera, acho que é 7. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ela vai 6.500 litros, galera, beleza? Vamos diminuir, deixar uns 2.500, 3 mil litros, o que vocês acham? Comente aí pra mim saber. A ideia, a opinião, né? Melhor dizendo, de vocês inscritos, tranquilo? Galera, antes que vocês me perguntem, né, aí a respeito do que a gente tá gravando com o Guilherme, a série do 22, a gente vai gravar só o 22, beleza? Eu ainda não tenho ideia de gravar com ele o 19, por quê, galera? Tá, não é por não gostar, beleza? É porque, assim, a gente grava bastante já no 22, a gente tem a nossa série lá, mas o que acontece? Se a gente gravar todas as séries, galera, a gente não vai conseguir achar tempo suficiente, beleza? Porque assim, o Guilherme, ele tem o um serviço dele, né? Ele é engenheiro elétrico lá e tal. Então, ele trabalha praticamente, né, durante o dia. Eu aqui, praticamente, a minha vida é gravar pro YouTube, né? Aí eu tenho mais tempo, querendo ou não, que ele. Aí até que ele não tá, eu aproveito e gravo 19, né? Aí quando ele chega em casa a gente já entra e já grava o 22, beleza? Então a gente vai dar prioridade gravar as séries do Farming 22 no multiplayer, beleza? As séries do Farming 19, não, tranquilo? Só pra avisar vocês inscritos aí, né? Pra vocês não criarem muita expectativa em relação ao 19, beleza? O 19 eu vou continuar eu aqui do jeito que sempre continuei, né? Beleza? Nós gravando lá no 22 já tá louco de bom, galera. Tranquilo? Tem hora que parece que rende mais, né, galera? Tem hora que parece que rende menos aqui a nossa colheita. Não dá pra entender. É que é assim mesmo, né? Primeiro campo, a única coisa que a gente fez foi passar veneno, né? Fertilizante, eu ia dizer calcário. Falar em calcário, a gente vai ter que passar, né? Agora, antes de fazer o próximo plantio. Próximo plantio eu vou fazer soja, galera. Provavelmente. Beleza? Plantar uma sojinha, né? Já que a sojinha. Ou feijão. Vamos ver. Qual que é o preço mais alto aí, né, de cada cultura? Se é o soja ou se é o feijão. Aquela que tiver o preço mais alto a gente vai plantar, beleza? Tô deixando falha. Oxe, não tô com. Não tô. Com
concentrado particularmente, né? Melhor dizendo, Griselda. Mas é isso aí, pessoal. Vamos que vamos, né? Estamos colhendo aqui nosso triguinho. Um pouco demorado, né, gurizada, colher aqui. Mas é assim mesmo. Já já eu vou ver pra gente comprar o nosso arado. E eu já desço lá, já busco o arado. Talvez eu vou com a caminhonete já. Já trago. Na verdade, eu vou ter que ir pro trator, né? Pra buscar o arado. Mas aí depois eu volto com o trator e vou com a caminhonete pra buscar combustível, galera. A gente não tem combustível aqui na fazenda pra colocar na máquina, não. E provavelmente a gente não vai treinar de colher com esse combustível que tem a máquina, né? A máquina já tá acabando. Já está chegando ao fim. É que ela vai bem pouco diesel, né, gurizada, essa máquina aqui. É uma máquina bem... bem pequeno o tanque dela de combustível, né? Mas é isso aí, pessoal. Achei que tava me dando até um sono. Por causa que eu não tô acostumado a gravar mais do que 20 e poucos minutos, né, gurizada? A gente já passou aí dos 21. Mas mesmo assim, né? 40 minutos é 40 minutos, né, galera? 40 minutos nem dizer que ele não é... não é 20, né? Tipo, 40 minutos que eu tô gravando pra vocês um vídeo só, praticamente eu gravo uns dois vídeos e pouco. Quase uns três vídeos, entende? Normalmente. E é isso aí, né, gurizada? Eu não sei nem o que falar, né? Não, incrível que eu tô aí quase... tamo aí com quase 24 minutos, na verdade, praticamente aí. E a gente colheu só isso, né? Pô, acho que vocês inscritos estão dormindo já. Sentado, estão quase roncando, gurizada. Espero que vocês tenham pegado um café, pelo menos uma pipoca, pra não dormir, né? Porque senão, gurizada... haja paciência de assistir, né? Capaz, eu acho que vocês vão curtir aqui o vídeo colhendo, né? Vocês inscritos gostam aí de vídeo colhendo e tal. Acho que vai dar bom, galera. Eita, nós, bati até minha cabeça no microfone agora. É que às vezes eu deixo o microfone muito perto, galera. Ai, me bati até no microfone agora. É, na verdade, tipo, o nosso microfone não é dos meus. Ó, encheu o caminhão. Caminhão, rei. Isso aí é um caminhão, sim, ou, claro. Caminhãozão. Encheu o nosso reboque ali, galera. Vamos ter que lá descarregar, hein. Bom, vamos colocar aqui o funcionário colhendo pra nós.
A funcionária. A funcionária vai colhendo ele pra nós e a gente vai lá descarregar o nosso trigo, hein? 10 mil quilos. Vamos ver no que tá mais caro o preço do trigo aqui, galera. A gente tá jogando na dificuldade econômica normal. Beleza, vai ser normal mesmo. Vamos jogar. O trigo tá mais caro ali na cooperativa Urbanos. Beleza. Eu acho que eu lembro onde que é, galera. Faz tanto tempo que eu não jogo mais aqui nesse mapa que eu não vi. Vamos lá, né? Vamos de maceizão aqui, ó. Vai vendo. Galera, aqui na verdade não tem a estradinha, mas eu vou abrir aqui, ó. Tá. Só abrir aqui pra facilitar a nossa vida, ó. Aí a gente tem duas entradas pra ir na fazenda praticamente, beleza? Aqui, ó, só faz a estradinha aqui, ó. Entendeu? Aí, ó. Aí a gente tem duas entradinhas pra ir na fazenda, né? Facilita, senão a gente tem que dar tudo um giro lá pro outro pedaço. Fica ruim. Vambora, gurizada. Pau no trator aqui. O nosso carroção não tem lona. Paciência, né? Da polícia pegar nós, não lascar. Eu vou pedir se eles não querem uns pacotes de farinha. Fazer uns pão, gurizada. Pãozinho com mortandela. Não, o bom é que o pneu do meu trator nem gira, né? É um pneu anti-giro, beleza? Bom, a gente vai ter que... Pois é. Agora que eu lembrei, né? A gente vai ter que voltar lá na fazenda, depois descer com outro trator, buscar a grade e depois descer de F1000 pra buscar diesel. Correria. Eu acho que... É, eu não tô com o follow me ativado, galera. Eu nem vou ativar o follow me, porque o follow me... Beleza? Falei errado, mas beleza. Tá bugado aqui no meu Farming 19, não sei porquê. Mas ele anda bugado. Tipo, o bug dele, o que acontece? Tu ativa ele no jogo. O jogo demora mais ou menos uns 6 a 8 minutos pra carregar, galera. Pra tu poder entrar na sala do jogo, entendeu? Então, é melhor nós deixar ele desativado mesmo aqui. A gente não precisa dele, né? Por enquanto, né? Pelo menos. Ih, gurizada, será que o MFzão aqui vai aguentar subir? E a MF. O MF nosso aqui é top, né? Esse 95X. Lembrando que a gente não tá com ele turbinado, né? Mais pra frente, né, tipo, daqui uns 10 episódios, mais ou menos, a gente vai dar uma turbinada no motorzão dele, né, colocar o motor dele mais forte. Aí ele vai ser o 95 turbo, né. Beleza, deu 8 mil euros aí. Não é muita grana, mas tá bom. A gente não vai jogar na dificuldade econômica fácil, galera, senão a gente vai conquistar as coisas muito fácil, né? Vamos na normal aí e sempre pensando se vamos gastar a grana de forma certa, né? Sempre tentando fazer isso.
Bora, galera, vamos voltar. Oh, quem lembra da nossa primeira temporada que a gente comprou esse campo aqui, galera? Né? A gente comprou esse campo aqui, a gente cortou todas as árvores com a ponce. Nossa, foi uma loucura. Aí, quando a gente começou a aproveitar, né? Querer abrir o campo para fazer as lavouras, a série terminou, né? Nossa, foi mó desastroso. Eu quero ver se planta nesse campo aqui, ó. Quem sabe um dia a gente não consiga arrendar esse campo aí, ó, para trabalhar, né? Tem vários campos aqui ainda que a gente nunca teve. Tipo, muitos mesmo. Mas é isso aí, né? Devalgarinho, beleza? A gente vai conseguindo aí crescer, né, na série igual a gente era grande, mais ou menos, lá na outra vez, né? Quero ver se compra alguns maquinários que a gente teve na série antigamente, né? Seria bem legal, eu acho. Ou não, de repente, vamos tentar trazer sempre maquinários que a gente nunca trouxe, né? Será que a colhedeira já encheu, pesada? Não, tá colhendo, ó, tá subindo lá, ó. Beleza, né? Já que tá subindo, deixa que ela suba lá. Vamos DTL 70 lá na loja buscar o arado, galera? Eu acho que ele aguenta, né? Trazer o arado mesmo, que a gente não are com ele. Já que ele é um trator de... passar veneno, né? Melhor dizendo. Arado, galera. Esse agrado aqui, ele não vai aguentar puxar, né? Deixa eu ver aqui um arado em cima, galera. Nossa, mas nós arar com esse aqui vai demorar, hein? Não sei se puxa também. Deixa eu dar uma olhada em outro aqui, galera. Ver se tem um outro arado aqui. Porque senão a gente vai demorar, hein? Eu acho que eu não devo ter muito arado, não. Acho que não, galera. Subsolador, será que tem um aqui? Não. Deixa eu ver, dar uma olhada aqui em vários. Em vários, menos ainda, galera. Arado. 160 CV precisa pro trator puxar esse aqui. Ter rodado fino. Deixa eu ver, 110, galera. 110 CV precisa. E esse aqui precisa quanto? 120. Acho que vamos comprar esse aqui da Baldan, né? Eu acho que o nosso tratorzão vai aguentar melhor, galera. Apesar que o nosso trator, ele tem quanto CV? Tem 105 CV, hein? Será? Ou será que aluguemos esse? Aqui tem 4 metros. Aquele lá que eu quero alugar tem quanto? 3? Pois é, galera. Bom, vamos comprar esse? Sobrou pra nós aí 36 mil, aquele 1 milhão vocês esqueçam que a gente tem. Tranquilo. A colhedeira ainda tá colhendo. Então, agora. Vamos lá buscar o arado, gurizada. E vamos ver se o telão aqui, o telão. O TL, né? Melhor dizendo, o telão. Ver se o telão puxa, gurizada. Acho que tem que puxa, mas talvez, né? Porque se é bugado, de repente... O arado ele puxa, né? Porque nem diz aquele, nem tudo. Nem tudo arado praticamente ele é. Ele é. Como é que é, gurizada? Agora isso me fugiu a palavra da cabeça. Nem todo arado ali que marca tipo 120 CV, ele vai precisar de 120, né? Tem uns que é bugado. Tem uns que. É menos, né? Precisa, melhor dizendo.
Mas é isso aí, galera. Vambora, vamos lá na loja rapidão. Tô indo mais rápido que o trator pode andar, né? O trator aqui é um trator que e não corre muito, né? 32 km aí. É isso aí, só. Mas é isso aí, galera. Vamos que vamos, né? Eu parei de falar um pouco, galera, pra... Porque, tipo, ainda eu tenho que gravar os outros especial, né? Se eu gastar toda a minha voz agora nos outros especial aí de 40 mil inscritos, a gente não vai ter voz pra tá falando, né? Mas assim, galera, espero que, mesmo que o vídeo não esteja dos melhores, vocês estejam curtindo pelo menos um pouquinho, né? Por causa que... eu fico até emocionado de entrar no canal lá e olhar, tá escrito, claro, nos números lá, né, de 40 mil, gurizada. Eu fico bem feliz mesmo, tranquilo. Bom, vamos lá, vamos engatar o arado aqui. Não sei se o TL puxa, né, mas não é pro TL mesmo, é pro nosso massa. O TL é mais pra trabalhar com guincho, passar fertilizante, um serviço mais leve, até mesmo puxar o carretão, talvez, entende? Já o massa aí que é o responsável por plantar e passar o arado, né? Mas vamos lá. Vamos lá pra cima ver o que a gente arruma, né? Eu até poderia cortar, galera, o vídeo indo lá em cima, né? Na nossa fazenda. Mas assim, como eu não gosto de praticamente esconder as coisas de vocês inscritos aqui das séries. Pô, vamos supor, vou esconder isso aqui do inscrito e não mostrar pra... fazer o vídeo mais ligeiro, não, cara. Eu gosto de deixar os vídeos assim, sem corte, sem nada, para que vocês inscritos acompanhem, tipo, bem certinho a série, né? Tipo, claro, muitas vezes a gente trabalha um pouco em off, né? Tipo, tô colhendo, vou colher um pouco pra no próximo vídeo terminar. Isso é normal. É, então, eu até poderia cortar, levar o trator e voltar, mas não, eu não tô muito afim de ficar cortando vídeo lá, cortando e tal, né? Eu tô com medo que o 85 não puxa, galera. O 95, na verdade. Esse arado aqui. Olha o TL, 6 por hora. 100 ele tá abaixado, vocês têm uma ideia. 100 tá enterrando um disco, praticamente no chão, né? Tô com medo. Só um pouquinho. Caramba, gurizada, o telão tá puxando sofrido aqui o arado, hein? Eita, velho, vamos, velho. Ih, gurizada, tem todo outro morro pra subir ainda, meu papai. O TL tá desrespeitando a força que o TL tem, né? Apesar que o TL na vida real não é muito forte, mas assim, são fortes, praticamente. São fortes e não são, entende? São tratores médios, podemos dizer assim, né? Tem TL que é mais fortinho, aqui o vizinho tem, ele planta, galera, ele puxa a plantadeira, acho que tem seis linhas, 7, não sei que o vizinho tem aqui, e não é muito pequena a plantadeira dele não, tipo, ela é bem autona, tipo, bem pesada,
deu DL dele, puxa, ele não é só lavoura reta, deu uns morrinhos, entendeu? É por isso que eu digo que o TL aqui tá sofrendo um pouco, galera. Talvez é por causa dos pneus também, né? Os pneus finos aqui talvez prejudique um pouco o trator, mas eu acredito que não, entende? Eu acredito que é o TL mesmo que tá com pouca força. Comeu pouco feijão no almoço, né? Comeu pouco feijão no almoço, tá sofrendo pra trabalhar agora. É daí sim, né, Biazada? Testar ele com vocês aqui nesse episódio ainda, né? Vou testar ele aqui com vocês ainda. Já passamos aí dos 40 minutos. Mas é que assim, no mínimo era 40 minutos. O máximo de vídeo aí, não sabemos quantos minutos vai ser, né? No mínimo 40, né? No mínimo 40, gurizada. Vamos testar ele aqui, a colhedeira deve ter parado de colher já, né? Ela já deve estar cheia. Mas tudo bem, dá nada não. Bom, vamos lá, né? Vamos testar aqui, ó. Vamos ver se ele vai puxar, galera. Ah, credo, ó o TL, né? O TL trabalha, anda mais melhor com ele abaixado do que ele erguido, galera. Vai entender a lógica do TL. Agora tá patinando, gurizada, ó. Mas aquele velho, gurizada. Mas galerinha, vou finalizando por aqui. Então, o nosso episódio de hoje, beleza? Espero que vocês, inscritos, tenham curtido aí. Comentem aí o que vocês acharam do nosso especial de 40 mil inscritos, tranquilo? Então, era isso. Um forte abraço a todos vocês, galera. Fiquem todos com Deus. É nóis, valeu. Falou, beleza, né?